Vamos aí ainda? Opa! Não, pode usar, fica à vontade. Fica à vontade, obrigado. Tirei ali um vídeo ali do Sidney Moreira. Aí é antigo o vídeo. Ele lá volta com o carro maldito pelas costas. E o que viu abençoado. É igual o Cristo, hein? Me tratar como se eu não soubesse de nada. Oxi! Peraí. Eu tava sentado no banco, você chegou com peso. Ia treinar, não vai treinar, tá tirando foto? Oxe, meu amigo, você viu que eu cheguei aqui e falei se você ia usar ainda. Você falou que não, usei, eu falei que ia treinar. Isso aqui que você trouxe, era o quê? Eu achei que você ia sentar e treinar por causa disso aqui. O que que é isso aqui? Tu é doido, isso aqui é o tripé, meu amigo. Eu ia usar como tripé, eu colocar aqui e juntar aqui pra tirar uma selfie, meu amigo. Vou treinar o quê? Tu é doido, é? Desse assunto. De onde você é? Meu amigo, eu sou dos Flintstones, olha o carro ali, meu amigo. Poxa, tu não tá vendo? Tu é, é o maior desenho de todos os tempos. Tu nunca assistiu, não? Não teve infância, não. É seu? É meu. Posso tirar uma foto? Bora, foto? Poxa, bora. Vamos deixar essa merda aqui. Vamos ver. Como é que tu quer aqui? A foto aqui, ó. Tira a foto aqui, ó. A foto, ó. Aí, ó. Tá. Posso dar uma volta? Pode, pode andar, pode. Mas, ó. Cuidado, viu? Não vai muito longe, não, viu? Tá, pra deixar. Vou pôr minha bolsa aqui só por segurança, tá? Tá. Presta atenção, é só por segurança. Tá. Você tá? Sabe andar, sabe? Sei, sei. Tá bom. É, onde que liga? Você acabou de falar que sabe andar? Aqui, liga, aqui. Liga embaixo lá. Agora é moderno, né? Não precisa mais ser quanto. Viu? Liga! Liga, vamos lá. Olha. Aí é só acelerar pra frente, isso, né? Isso, aí você vai, acelera aqui e vai devagar, ó. Vai devagar pra você não bater na árvore ali, viu? Peraí, peraí que tá. Ele tá desequalizado por causa do lugar aqui. Aí, ó. Vai devagar, hein? Tá, morreu, velho! Tá bem fedendo, mano!